Eu sabia que você estava aqui. Ai, eu não acredito. Acredita no quê? Que eu tô morta. Você duvidava? Claro que sim. Pra mim, isso daqui é uma casa de louco, de gente maluca. Eu tentei fugir, maior confusão. Como é que você soube que eu tava aqui? Me mandaram aqui te encontrar. Eu tô tão feliz. Tô bem. Ai, agora a gente vai ficar junto, não vai? What in the world did I... Tá morto. O coração dele tá batendo, Luana. O coração dele tá batendo. Pai. Pai. Bruno. Bruno. Luana. Pai. Luana. Tá vivo, pai. É claro que eu tô vivo, filho. Senão, como eu teria chegado aqui? Eu sabia. Filho. Filho. Salam aleikum. Aleikum salam.
Prazer. Meu Ali. Olá, prazer. Meu irmão Mohamed. Salam aleikum. Como está? E sua esposa Latifa. Oh. Prazer. Encantado. Muito bonito. Parece que estamos no Marrocos. É um prazer recebê-los aqui. Sejam bem-vindos. Minha esposa, Jade. Ah, sim. Como vai? Prazer. É, para demonstrar nossa alegria de estar aqui, nós lhe trouxemos um presente. Oh, não precisava, Mohamed. Mas que beleza! É lindo! Esse aqui serve para quê? Olha só, vem cá. Isso é um especial. Ué, que barulho é esse? Dá licença. Olha, eu posso saber que barulhada é essa aqui, meu Deus? Sua filha voltou! Ela vem aqui! Meu Deus, eu não acredito. O que foi? Rosário! Nossa Senhora de Guadalupe. Eu achei que ela ia de volta pra Durango outra vez. Não. Ah, e o senhor também pode ficar aqui pra comemorar com a gente esse encontro tão lindo. Obrigado, mas eu não vou poder. Eu tenho alguns compromissos. Mas eu fico em contato, porque a Rosário ainda tem que prestar alguns depoimentos. Graças, doutor. Graças. Bem que me disseram que o senhor fazia milagres. Imagine, dona Consuelo. O milagre foi a sua filha poder reconhecer uma pessoa que a polícia estava procurando há muitos anos. Olha, a minha casa está de portas abertas pro senhor, viu? E meu coração também. Passa um dia aqui pra provar a minha pachuca. Ok. O que é pachuca? Também queria agradecer muito o senhor. Graças a todos, porque talvez eu conheça o que é. Essas pessoas. Escândalo! Graças. Surpresa. A senhora tá passando mal? Tá sentindo alguma dor? A senhora foi assaltada, é isso? Calma, respira fundo. Você quer que eu... Quer que eu chame um médico? Quer que eu ligue pra alguém da família? Por favor, fala alguma coisa, eu não sei o que fazer. Eu vou pegar um copo d'água. Vem, a senhora senta aqui. Vem. Senhora, se acalma. A senhora pode me contar tudo o que aconteceu. Mas... Calma. Desculpa, não vou poder te atender agora. É que a senhora entrou aqui e começou a chorar. Ela é... Desculpa, ela é minha mulher. Nós tivemos uma discussão na rua, ela saiu correndo e entrou aqui. Tudo bem, é que ela tá muito abalada, ela não conseguiu dar uma palavra. Meu bem, eu acho melhor a gente ir. Vem. Não pode se precipitar assim, eu te falei, de uma hora pra outra. Vem.